Alô, torcedores! A sua seleção da 19ª rodada ficou assim. No gol, com defesas de pênalti e assistência, Thiago Volpi do São Paulo é o nosso cara da rodada. Os laterais balançaram as redes, Orejuela do Grêmio e Reinaldo do Tricolor Paulista. A zaga vem no arranque de Nino do Fluminense e Gustavo Gomes do Palmeiras. A volância é tricolor, Iago Felipe do Fluminense e Tietê do São Paulo. Na meiuca tem Casares do Corinthians e Thiago Neves do Sport. O ataque segue decisivo, Brenner do São Paulo e Marinho do Santos. O técnico, Fernando Diniz, do Tricolor Paulista, goleou e foi o escolhido da galera. E aí, curtiu? A seleção do torcedor agora volta no segundo turno e conta com seu voto. Entre lá e participe. Brasileirão, o campeonato do brasileiro.